Obrigada, doutor Delmi. E a nossa nutricionista, Carol Dutra. Vem cá, Carol. Senta aqui. E aqui é um papo aberto e reto, viu, gente? Ó, mãezinhas com bebê aí, já vamos perguntar tudo. Tudo. Primeiro, eu queria perguntar ao doutor Delmi o que é quando uma criança é considerada obesa. Porque tem aquela coisa, o bebê gordinho, fofinho. Né? A criança, às vezes, magra, atlética... Parece que as pessoas falam, ai, tadinho, ele não está comendo. Quando é obeso? Boa tarde a todos. Na realidade, é uma preocupação muito grande das mães a questão do peso da criança. Né? Tanto os extremos, a criança tem baixo peso e acaba procurando muito assistência médica. Só que o oposto também. Às vezes passa despercebido por aquela rotina antiga que tinha de achar que a criança obesa era criança saudável. Né? E aí nós temos alguns critérios, né, que a gente utiliza para classificação da criança, que é baseada no índice de massa corpórea, que eu tenho que lembrar que é um organismo que está em crescimento. Às vezes eu fico só preocupado com o peso e nem sempre o excesso de peso naquele momento, uma criança alta classificaria ela como obesa. Mas aí, se quando eu faço a relação, eu vejo que tem uma desproporção a mais, e aí sim classificaria como uma criança obesa. Ok. Carol, desde bebezinho assim, já é preciso ter um cuidado nutricional? Sim, com certeza. Primeiro, boa tarde, né? Sim, a gente deve sempre estar estimulando a parte da alimentação, né? Uma alimentação saudável. Sempre estimular na alimentação da criança o consumo de frutas, consumo de carnes também, né? Porque é uma fonte de proteína, são alimentos construtores que vão estar ajudando no desenvolvimento da criança. E também os alimentos energéticos, que são os carboidratos. Ensinar aos pais que as crianças devem se alimentar, né, com todas essas fontes e ter horários para todas as refeições. Isso é o mais importante. E a criança, ela vai ser reflexo daquilo que os pais vão ser para, né, dentro de casa. Então, os pais também têm que se educar na via da alimentação. Tem até uma campanha interessante que está rodando aí, não sei se vocês já viram, do garoto que está sentado à mesa de jantar e dá pizza para o cachorro, ele comendo pizza, e a mãe fala, vai dar pizza para o cachorro, vai dar bolo para o cachorro, e ele está comendo aquilo. Então, esse hábito e de casa é uma escola, né? Sim, com certeza, deve ser entre toda a família. O senhor quer falar alguma coisa? Sim, com relação à questão da profilaxia da obesidade, né? A importância, desde a gravidez, na realidade, a mãe tem que ter cuidado com o excesso de peso. Porque aquela mulher que ganha muito peso durante a gravidez tende a gerar uma criança um pouco acima do peso, que é o que a gente chama de grande para a idade gestacional, o GIG. E essa criança tem uma probabilidade maior, 5 vezes, aí, de desenvolver obesidade durante já a vida infantil, na adolescência e lá na vida adulta. E o primeiro ano de vida é fundamental, porque a gente preconiza, porque a gente preconiza o seio materno exclusivo até os 6 meses, né, que é o ideal para toda criança. Tem o aporte nutricional, a questão imunológica, isso tudo é importantíssimo na relação do vínculo mãe com a criança. E a partir dos 6 meses, a gente orienta manter este aleitamento materno, só que complementado. É aí que mora o perigo. Porque na hora de complementar a dieta dos 6 meses a 1 ano, o que a gente preconiza? Está escutando bem o doutor? Ok. Tá? O que a gente preconiza? Que 1 ano de idade a criança esteja comendo o que a família come. Só que vem esse ponto que a Carol colocou. Eita. Dependendo do que a família comer. A gente precisa de uma dieta saudável. Então, assim, muitas vezes a gente pega a criança com menos de 1 ano, tomando refrigerante, comendo salgadinho, e depois os pais não sabem o porquê que a criança está ganhando peso, que não está comendo o que deveria comer, que uma dieta saudável. Então, essa coisa da praticidade hoje, do fast food, isso pode ser uma bomba para uma criança, Carol. Com certeza, Mônica. E o que tem acontecido hoje em dia? Talvez pela facilidade, né? As pessoas têm optado muito pelos alimentos industrializados, alimentos prontos. E aí são alimentos riquíssimos em sódio, riquíssimos em gordura. Açúcares. Açúcar. E isso atribui muito
para o aumento da obesidade, né? E hoje em dia as pessoas, além delas estarem consumindo esse tipo de alimento, elas estão mais sedentárias, não é isso? Aqui a gente está vendo ali, ó, ofereça ao menos uma porção de frutas por dia. As crianças aqui, vocês dois aqui da minha frente, vocês comem fruta? Verdade verdadeira, come todo dia uma fruta? Não, né? Ou sim? Qual fruta que você mais gosta? Banana? E você? Maçã. Maçã. E verdura? Tomate. Vamos lá, microfone pra... Você gosta de tomate? Eu é! Você gosta... E você que tá rindo do outro? Você come verdura? Alface, brócolis, chuchu, cenoura? Alface. Ah, olha, você não tem cara que gosta de alface. Gosta? Legal. É, nós temos aqui algumas ideias que a Carol vai falar, nutricionista. Eu queria saber, tem um microfone ali, Alice, para a mãe do bebê. Como é seu nome? Fala no microfone para mim uma coisa. Não, só para eu que quero te fazer uma pergunta. Você tem essa preocupação? Eu quero saber se você tem a preocupação do seu bebê não virar obeso. Ah, com certeza. Ele tá só no peito? Só no peito. Mas ele tá bem acima do peso. Ele tá com um mês, tá com 5,5 kg. Mas é uma fofurucha, viu? Me diz uma coisa. E quando a criança mamando no peito tá acima do peso, como ela tá dizendo? Isso não é obesidade. Existem algumas situações da obesidade do aleitamento materno, mas são, assim, é uma exceção à regra, né? Nesse caso, quando a criança... como for desenvolvendo neurologicamente, que for ganhando a capacidade de engatinhar, de andar, ela vai começar a queimar calorias, que daí vem a segunda etapa aí, né, na questão do controle do peso, que é evitar o sedentarismo. Então, estimular bastante brincadeira, fazer com que, né, a criança ande o mais rápido possível, estimulando, né, estimular. Agora, com relação à mãe, não tem por que se preocupar com a sua dieta, desde que seja uma dieta saudável, que beba bastante água, mas aumentar a criança da forma que tem que ser. Toda e qualquer pergunta que vocês queiram fazer sobre obesidade infantil, as crianças, os pais, nós estamos aqui exatamente para esclarecer. É a oportunidade da gente ficar cara a cara com um médico especialista, renomado, e com uma nutricionista. Qual é o número hoje? É preocupante o número de crianças obesas no mundo ou no Brasil? Com certeza, como você falou no início, né, que hoje e amanhã estão discutindo em Genebra, a Organização Mundial de Saúde fez um levantamento aí mundial com relação ao número de crianças obesas, a gente está em torno de 44 milhões, né? Então, ou seja, lembrar que essas crianças obesas hoje serão os adultos obesos com várias complicações daqui a 10, 20 anos. Então, e assim, aquela mentalidade que a gente tem que só em países desenvolvidos que eu vou ter as crianças obesas, pelo contrário, né, desses 44 milhões, 10 milhões estão na África. Então, a gente não teve a transição nutricional. As crianças saíram da desnutrição e passaram para a obesidade, né, devido ao excesso de calorias que é ofertado, uma dieta irregular, e a questão do sedentarismo, né, que o excesso de calorias associado ao sedentarismo propicia um ambiente obesogênico. E isso traz as complicações, aí, tanto já precoces quanto futuras para essas indivíduos. Então, criança obesa, adulto obeso? Até que se prove o contrário, sim. Se perpetuar a obesidade, vai trazer todas as complicações. Diabetes, pressão alta, dislipidemia. Existe criança diabética? Já existe criança diabética. Principalmente. Hipertensa? Pressão alta, com certeza. É uma coisa que todo mundo fica impressionado aí, que não existia antigamente, mas hoje em dia a gente já tem muitas crianças aí usando antipertensivo devido à obesidade. E que, claro, perdeu peso, controla a pressão e não precisa mais tomar o medicamento. É só por causa do Mas peso. Já existe, sim. Carol, o lanche é um problema na vida das mães, né? O que botar na lancheira dessas crianças? É muito mais prático botar um pacotinho de biscoito recheado do que qualquer, né, outra. O que é mais simples, prático e que você sugere inserir na lancheira? Aliás, nós vamos entregar a vocês aqui umas ideias de cardápio, tá? Para vocês levarem para casa, que o Anchieta providenciou para... Tá lindo, viu, gente? Muito legal que ficou isso aqui. Carol, lanche.
Então, Mônica, o que acontece, né? Como eu havia falado, as pessoas hoje em dia vêm colocando muitos alimentos industrializados, né, dentro de casa, até mesmo pela praticidade, mas aí esquece um pouco a saúde, né? Então, o que eu trouxe aqui? Eu trouxe um pouquinho de opções de lanches saudáveis, né? O que a gente pode colocar na lancheira das crianças? Por quê? A maioria das crianças, elas passam o quê? Um terço do horário na escola. Então, por que não se preocupar com a alimentação nesses horários? Aqui eu trouxe o quê? Os alimentos geralmente que são optados pelos pais. São os alimentos mais comuns, já são preparados, né? Então só coloca na lancheira. Mas são o quê? Alimentos ricos em sódios, em açúcar. Saquinho de biscoito, de batata frita, refrigerante. Refrigerante, suco de caixinha. São mais práticos, porém, eles não são tão saudáveis. Não é isso? Pode proibir? Não é necessário a proibição. Porém, que ele não faça parte da rotina da criança, e sim que seja de forma esporádica, né? Certo. E aqui eu coloquei algumas opções que a gente pode estar sugerindo como um cardápio, né, escolar. Sempre uma opção de fruta para a criança e que a fruta seja de forma prática para ela. Então aqui eu coloquei umas uvas, uma manga cortada, petinhas, né? É, coloquei aqui uma opção. Eu achei que peta estava nos condenados. É, não, assim, até tá. Mas o que ocorre? Aqui no meio eu coloquei um iogurte, né? Entendi. De vitaminas, que é uma fonte de cálcio para as crianças. Uvas, coloquei tanto as uvas verdes quanto as uvas vermelhas, que são fontes diferenciadas de vitaminas e de minerais. E, no caso, a peta. Que entendi. Aí vai no conjunto, né? A gente consegue dar tanto carboidrato para as crianças, o cálcio e as vitaminas e minerais. Então a gente vai estar conseguindo dar energia para as crianças. E, além do mais, a gente vai estar conseguindo também atrair o paladar delas. Aqui uma outra opção. O suco de fruta, que é fundamental, é, né? É um suco de frutas, que aí os pais podem estar preparando. No caso, se não der para preparar um suco da fruta mesmo, a opção seria o quê? Um suco da polpa, né? E aí eu coloquei aqui duas bisnaguinhas integral. A gente já pode estar oferecendo para as crianças a bisnaga integral, porque é uma fonte de fibra, né? Já pode estar enriquecendo mais a alimentação dessa criança. Com uma geleinha de frutas, que também é mais palatável. E a manga cortada. Sempre as frutas ao meio, porque são fontes de vitaminas, de minerais, então vão estar ajudando aí na imunidade das crianças. Acho que eu vou oferecer o lanchinho para os dois aí, tá? Frutinha, pãozinho integral. E outra coisa, fugir desses carboidratos finos, né? Farinha, justamente, sem ser integral, arroz, biscoito. Justamente. Esses carboidratos finos, hoje em dia a gente vê que eles têm feito parte de mais de 35% da alimentação das crianças. E isso é o que assusta muito. E as frutas, e as verduras e os vegetais, eles não chegam a 1% dessa alimentação. Então, por isso que a gente deve estar estimulando e colocando integrais, variando. Pode colocar o branco? Pode. Mas introduzir os integrais, claro, também na alimentação das crianças. É, normalmente essa questão integral é muito questionada pelos pais, né? Ah, porque normalmente o gosto não é melhor, às vezes o preço pode ser um pouco mais caro, mas quando vai colocar na ponta do lápis não fica tanto assim. Sem contar que é uma fonte de fibra, né? Claro. Então, assim, quando a gente coloca a questão de calorias em si, não tem tanto menos calorias, mas quando eu vejo um aporte de fibra bom, importante para a criança e com certeza a oportunidade que tiver de ficar, né? Às vezes a criança não gosta só integral, mas pelo menos ofertar e tentar fazer parte da dieta dela, né? A questão do suco também é muito questionado. Não, condenam um refrigerante, mas o menino passa o dia inteiro tomando suco de caixinha. Então, suco de às caixinha vezes acaba é sendo veneno. Pior do que até mesmo ficar ofertando o refrigerante. Vocês querem, posso oferecer? Querem provar o sanduichinho? Delícia? Não fica com vergonha, não. Vem aqui pegar. Vem, amigo. Pega aqui. Isso. Muito bem. Pode pegar. Eu quero a opinião de vocês. Olha, aquelas bisnaguinhas. Pode levar as frutinhas. Pode pegar. Uma para você, outra para ele. Aí eu quero a opinião, hein? Se vai gostar ou não vai. Que bom que eles optaram pelo saudável. É. Muito bem. Pode pegar a frutinha também, amigo. Doutor Demir, o que o senhor mais vê no seu consultório que pode servir de alerta
para os pais na questão de obesidade infantil? Que tipo de alerta o senhor quer dar por conta do que o senhor vê? O que nós encontramos, assim, é uma obesidade grave já. A gente não tem os níveis, né, leve, moderado e grave. A gente já está encontrando muitos pacientes com obesidade grave e com complicações. Às vezes não chega a ter um diabetes propriamente dito, mas já está com uma resistência insulínica, a insulina já está aumentando, os exames laboratoriais alterados, dislipidemia devido à oferta grande aí de gordura na dieta também. Dislipidemia. Isso, alteração no colesterol. A gente vai ver lá, né, o colesterol ruim está elevado já nas crianças, né? Porém, a gente não tem muita opção de tratamento medicamentoso na faixa etária pediátrica. Ela é uma terceira fase do tratamento. Sabe-se que é controlar o que se come, ou seja, uma dieta saudável. Aquela ideia de que todo mundo tem aqui, de a palavra dieta seria uma coisa ruim, mas não. A gente orienta a comer 6 vezes por dia, uma dieta, né, equilibrada, saudável, lembrar da ingesta de líquidos, principalmente de água, né, de carboidratos complexos, no caso para fontes de fibras, e a questão da atividade física, que é importantíssimo. Mas como eu tenho muitos pacientes que já têm uma obesidade grave, eles não conseguem acompanhar os demais, sofrem depressão. Isso, não, com que idade? A questão do questão de 6, 8 anos de idade. Com 8 anos já tem já, uma obesidade já, grave? Sim, já obesidade grave. Então, assim, a criança passa problemas na escola, às vezes tem dificuldade para estudar, não consegue acompanhar, vai ver a questão do bullying, que acaba sendo, né, motivo de chacota, brincadeiras que não são tão legais. E quando orienta a fazer uma atividade física, às vezes os pais colocam no futebol, porque é o que a criança gosta, só que nem sempre isso é válido, porque ele não vai conseguir, sim, acompanhar os demais, o grupo. Então, num primeiro momento, quando a criança tem uma obesidade grave, orienta-se a fazer aí uma atividade física individual, uma natação, uma bicicleta, né? Isso, algumas crianças, às vezes, já têm, inclusive, comprometimento das articulações. Então, a gente fica atento para isso também. E a gente observa que não é uma coisa impossível, né? O tratamento é preconizado, dá certo, só que é uma questão de mudança de estilo de da vida. Da família. A família toda tem que ajudar, porque vai no profissional naquela esperança de que vai fazer um milagre. E a gente orienta, né, encaminha para nutricionista, encaminha para psicólogo, para orientador nutricional, orientador físico também. Só que nem sempre depende só da orientação do profissional. A gente ajuda, mas depende muito da rotina da família. Entendi. Às vezes os pais têm que mudar os horários para poder permitir que a criança coma nos horários corretos. O fato de alimentar-se na mesa, a família toda reunida, isso mudou. Hoje, antigamente tinha muito, hoje em dia não. É cada um comendo um horário diferente, TV, a criança lá com o seu telefone, né, vendo internet, ou já fazendo joguinho, que é muito mais cômodo para o pai, ao invés de estar ali prestando atenção no que a criança está comendo. E aí, quando a criança fica assistindo uma televisão, ela para de prestar atenção no que está ingerindo, não pratica a mastigação da forma correta, e acaba que a saciedade fica comprometida. E acaba comendo muito. E isso acaba gerando excesso de calorias e obesidade. Então, assim, é um problema de saúde pública, e que, assim, daqui a 10, 20 anos, com certeza, nós teremos grandes complicações se medidas urgentes não forem tomadas. Então, essa mudança de estilo de vida é necessária. Muitas vezes chega a criança acompanhada só pela mãe ou só pelo pai. Um dos dois estão preocupados, porque o outro acha que não, a criança é uma criança saudável, não tem problema nenhum. Naquele momento pode até não ter, mas lá no futuro vai ser um cardiopata, vai ser um hipertenso, vai ser um diabético, né? Pode ter complicações aí sérias e ficar acamado com 20, com 30 anos. E a discriminação na escola, eles sofrem demais. É cada criança que a gente ouve, né, depoimentos. Agora, a gente sabe que devemos introduzir alimentos saudáveis. O brócolis, a cenoura, a beterraba, e quase toda criança, eca, não quero. Qual é o truque, Carol? Então, Mônica, na verdade, assim, não tem um truque, né? É como o doutor Delmi falou, isso deve começar quando? É já na gestação. E da gestação, nascimento da criança, a gente tem que se preocupar até o primeiro ano de vida dessa criança. Quando a criança começar a alimentação, a família, né, a mãe, no caso, né, que for preparar, tem que introduzir vários tipos de verduras, frutas, né, no seu tempo adequado. E assim, depois que ela for consumir já a comida juntamente com a família, que é o que o doutor Delmi colocou muito bem, hoje em dia não tem mais essa da gente consumir as refeições em família, né?
o que deveria acontecer, a criança deveria o quê? Consumir em família para ter o quê? O espelho do pai, né? Sim. Então o truque viria o quê? A criança está sendo receber isso desde pequena, né? Já como costume. Como de costume. E sempre que tiver à mesa, o pai, a mãe, o irmão, sempre estarem comendo a mesma coisa que ele está comendo. Porque senão só ele vai comer o brócolis e a mãe vai estar comendo a batata frita. Vira uma punição. É, aí não é o correto. Então assim, todos devem comer as mesmas coisas e aí a criança vai se educar a comer de forma saudável. Então o truque que vem da educação familiar, né, para ter uma alimentação saudável. Agora, as cores também, né? As cores, chama a sempre atenção. Envolver alimentos coloridos, né? Tentar resgatar isso que foi perdido de fazer as refeições à mesa, né, com a família. Né? Às vezes uma criança pode ter rejeição a princípio de um alimento, então os pais têm que ter, né, essa insistência de incentivar o consumo daquele alimento. Não é porque recusou uma vez que aquele alimento nunca mais vai ser ofertado para a criança. Deve sim ser ofertado. Muda a cara dele. Né? Mudar a cara dele, ofertar de outra forma. Não gostou de forma cozida, fazer assado. Não gostou assado, faz numa torta, faz numa carne cozida. Então sempre a mãe está buscando formas para a criança aceitar. E jamais extinguir aquele alimento porque ele recusou uma vez. Nós estamos conversando com o Dr. Delmir Rodrigues, que é pediatra especialista em obesidade infantil, e a nutricionista Carol Dutra. Perguntas abertas para mães, vovós, titias que queiram fazer esse tipo de abordagem. O assunto é obesidade infantil, os riscos disso, como cuidar, como tratar, como evitar, enfim, todo esse universo. Vocês sintam à vontade, nós estamos gravando aqui para o site do Hospital Anchieta e para o portal viverembrasilha.com.br. Alguma pergunta, vovós, mamães, titias? Estamos aqui ligados. A Alice está ali com o microfone. E o sal? É um vilão, doutor e Carol? Muito sal. Sim, a questão da oferta de sal foi o que a gente questionou, né? Do refrigerante. Muitas vezes, vou dar o refrigerante então, ou zero, né? Afinal de contas, eu vou dar menos calorias para a criança e aí vai acabar tendo menos complicações. Só que mal sabe que devido, né? O que dá o paladar para aquele refrigerante zero é justamente o excesso de sal. E aí quando vai ver, além do que está tomando, além do que está ingerindo, acaba que tem um aporte de sal aí aumentado no dia, e isso vai repercutir lá na frente num nível de pressão elevada e acabar trazendo complicações maiores para a criança. E mata, viu, gente? Vamos ver aqui uma pergunta. Como é seu nome, querida? Mônica Rosa, tudo aqui, bom? Sempre com você. Que bom, obrigada, Rosinha. Okay. Diga. Como fazer quando eu, como sogra, observo que minha nora está dando alimentação incorreta para o meu neto? Que pergunta sensacional. E aí, sogra interfere, vai com jeitinho, porque tem muito disso. Aí chega num ponto bem complicado, né? Porque vai o quê? Na verdade, você vai começar a atingir a família, né? Mas o correto, sim, é incentivar, é comentar. Por quê? Porque hoje em dia a gente deve se preocupar com a alimentação saudável, não só porque é importante, né? Mas sim porque a alimentação saudável, ela vai prevenir doenças, né? Não somente a obesidade em si, que é uma doença crônica, mas sim o que é a obesidade, além do que ela pode causar, como diabetes, a hipertensão. Então pode sim chegar para a nora da senhora, conversar com ela, mostrar sobre a importância de se introduzir em toda a família. Dar números, né? Isso, dar números, mostrar quanto que é importante, né, consumir alimentos mais saudáveis, mas por toda a família, não só para o netinho da senhora, para a sua nora também, que ela vai estar ganhando não só na saúde do filho dela, mas na saúde da família, né? Fica a minha sugestão, Mônica, para a próxima rodada, um psicólogo, para que nos oriente aqui como lidar com essa situação, porque é extremamente delicado. Verdade. A gente, como sogra,
dar palpite. A Nora, ela não aceita assim, ela acha até que a gente está, né? Eu me sinto omissa, eu prefiro silenciar. Eu quando entendo. O correto seria, né, a gente falar, mas para evitar problema, a gente fica calado, né? E o prejuízo vem, não é? É. E o prejuízo vem. E eu acho que a questão da saúde, do seu filho pode estar em jogo. O que, que o senhor acha? A figura da avó é bem assim, enigmática, né? Que existem aquelas avós que são extremamente cuidadosas, que querem o bem para o filho, e outras que acham que não está tendo nada, que estão poupando demais a criança de comida e deixa dar muita comida. Eu sempre oriento, tem que ter bom senso. Né, a figura da avó é importantíssima, afinal de contas, né, tem avós aí que são excelentes cozinheiras e que fazem o melhor para a criança, com certeza. Desde que não seja em excesso, né, avó? Então, assim, às vezes é difícil abordar mesmo o casal, ainda mais dependendo, né, da situação em que se encontra, se é mãe do pai ou mãe da mãe. Às vezes a figura oposta fica um pouquinho... Ela é mãe do pai. Mãe do pai. Então, às vezes a sua nora, né, no caso, não aceita muito as ideias, né? Mas assim, falar, ó, a gente está vendo aí na televisão, está vendo nas pesquisas que o excesso de calorias só vai fazer mal para o seu filho, e eu como avó tenho preocupação, então você tem que conversar e tentar entrar no conceito. É complicado, mas não é impossível. E eu, Rosa, vou fazer uma complementação, eu vou fazer no quadro do site do Viver em Brasília, o Mônica, é o seguinte, levar essa questão, sem dizer nomes, para um psicólogo especializado no assunto para complementar essas respostas. Então, semana que vem, no viverembrasilia.com.br, a gente leva essa questão. Estou muito feliz de te ver aqui, Mônica, tá? Obrigada, gente. Doutor Delmi, é delicado isso, é delicado. Já vem a sogra brigar com a nora, é coisa de sogra, é difícil. Uma situação bem crítica, confesso. É, não quero, não, que eu não queria estar na pele nem de uma nem de outra. Meninos, eu queria opinião sobre o sanduichinho. Tava gostoso. Não, de verdade, tava? Com geleinha? Tava. Tava bom, e você? Tava gostoso. E por que você tá falando assim, parecendo um cantor? Tava bom? Tava. Quem que você gostou mais, do suco ou do sanduíche? Sanduíche. integral. Eu queria passar aqui, Alice, para as pessoas presentes, as sugestões de cardápio, que eu sempre ajudam bastante. A obesidade, ela é hereditária? Sim, nós temos alguns trabalhos que mostram que quanto a probabilidade de uma criança, né, filha de pais que não são obesos, ser obesa, é bem menor do que quando um deles, né, ou quando ambos são obesos. Então a gente tem esse fator hereditário também que ajuda bastante, mas que não é impossível de tratar, de combater. Tá certo? Claro, a gente vai ter que emagrecer o pai e a mãe também. Então, faz um tratamento conjunto e acaba tendo, né, melhores resultados com a criança. Alguma pergunta? Queria passar para Carol fazer as observações finais. O que você gostaria de deixar de mensagem, de observação, da sua experiência? Não, eu queria agradecer, né, a oportunidade aqui. Queria colocar o quê? Que hoje em dia, como eu falei, né, a obesidade, como ela tem sido muito crescente, é importante sempre, durante as consultas, como elas são rotineiras, né, com os pediatras sempre colocam as crianças nas curvas, né, então eles conseguem muito ver o ganho de peso, né, o ganho ponderal dessas crianças. Então eles, ao verem, né, esse ganho de peso, sempre alertar os pais que a obesidade, ela já é uma doença, não é mais uma questão de estética. Então, eles devem buscar incentivar os pais a ir no nutricionista para buscar incentivar uma alimentação mais saudável, né? Para que a gente não tenha justamente um futuro de pessoas obesas, de pessoas com doenças crônicas, né? Então, tentar reduzir isso, então fazer com que os médicos incentivem as famílias a procurarem um nutricionista, que tem um papel fundamental, né, para o estímulo dessa alimentação saudável, para essa reeducação alimentar, certo? E é isso, muito obrigada. Obrigada. Qual é a sua clínica aqui? Avisa as pessoas. Eu sou nutricionista aqui do hospital mesmo, sou supervisora de nutrição clínica aqui do hospital. É uma estudiosa, minha gente.
ela se preparou e leu e mandou coisas, notícias para mim, e ela sabe tudo, se empolgou para fazer isso, todas essas ideias geniais. Parabéns e obrigada, viu, Carol? Muito obrigada, eu que agradeço. Doutor Delmi, suas palavras finais é da Clínica Crescer, né? Eu atendo na Clínica Crescer, faço a parte de endocrinologia e endocrinologia pediátrica. Então, nós abordamos um assunto sério hoje, como já te colocou, um problema de saúde pública. Tá? É, o alicerce do tratamento é justamente a questão da dieta. Um ponto importante que eu gostaria de deixar no final é importantíssima a orientação da nutricionista, tá certo? O acompanhamento em conjunto, o acompanhamento multidisciplinar. Não existem dietas milagrosas para crianças. Não existem dietas totalmente restritas, como se a gente vê aí o modismo de algumas dietas para que a dor perca peso. Então, assim, tem que tomar cuidado com isso, tem que lembrar que é um organismo que está crescendo. Então, às vezes, eu restringo demais a criança e vai comprometer o desenvolvimento dela na questão de estatural. Então, por isso é importante acompanhar com o pediatra, colocar nas curvas direitinho e fazer esse acompanhamento certinho. Agora, a questão também de quem é esse problema? O problema está aí. Quem que deve resolvê-lo? Todos nós. É um problema que a sociedade... os órgãos, né, governamentais que buscam soluções, mas a rotina do ser humano tem que mudar. A gente tem que deixar de ser sedentário, a gente tem que deixar de comer em excesso e tentar fazer um estilo de vida mais saudável para evitar complicações, com certeza, no futuro. Saímos todos nós com a carapuça, então, hoje aqui, para o dever de casa. E quero pedir um aplauso bem carinhoso para esses dois que deixaram o tempo deles para vir aqui. Muito obrigada e meus parabéns ao Hospital Anchieta por essa belíssima iniciativa. Agradecer todo o pessoal do marketing da qualidade.